Tem algum espírito aqui? Vocês viram isso? O quê? A faca mexeu. Tudo isso só por causa de ontem, por causa da brincadeira do copo? Você fala isso porque essa coisa não tá atrás de você. Se tem alguém zoando essa casa, morto é que não tá. Ainda. Cíntia? Ah!